É que eu quero fazer uma entrevista com você. Chegaram agora. Hein? Pinguela. Cuidado aqui, ó. Beneficiar aqui toda a comunidade. Ponte onde serão investidos 2 bilhões. 1 bilhão eu fico. Ó, tá gravado, viu? Eu tô escutando aqui. Tá gravado tudo aqui, viu? Não fica com porra nenhuma. Tá tudo gravado, viu? Tá tudo gravado, eu vou botar na Globo, viu? Nessas coisas que sai, viu? Meu assessor trazendo aqui peixe. Aqui o assessor aí, ó. Olha lá um peixe lá. Olha lá o assessor. Vamos gravar o assessor trazendo peixe lá. Olha o peixe. E aí, que tá esse peixe aí, tá bom? Tá muito bom esse peixe? Deixa eu jogar aqui, né? É aquela assessora lá. Doida. Ô, assessora? Doida varrida. Doida barriga. E aí, meu favor, vamos dar uma entrevista aqui, por favor. Eu tô de acordo. Você tá de acordo? Tá de acordo? Eu concordo. 2 bilhões pra investir, 1 milhão pra ficar. Ah, rapaz, que...